Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem está falando é João Marcos, eu serei o professor de vocês no curso de Unreal. A Unreal, de fato, você tem essa interação de trabalhar, de fazer um projeto voltado à arquitetura no editor. Mas o foco principal dessa ferramenta, desse software, é o desenvolvimento de games, jogos, tá? E sim, com a qualidade que tem hoje o motor gráfico, a Unreal, né? Esse daqui do curso, é possível fazer os seus projetos voltados à arquitetura, montar o teu cenário. Mas você deve ter uma base, certo? Uma base. Você deve conhecer os procedimentos básicos de modelagem. Você deve saber utilizar os objetos certos, né? As ferramentas corretas. E, de fato, algumas técnicas elas serão explicadas nesse módulo. E, de fato, tá tendo esse olhar assim voltado para a arquitetura. Né? Os caras eles estão sendo mais ousados em trazer os seus projetos para cá para o software, devido à qualidade, devido ao fotorrealismo, né? Que como vocês conhecem. E é isso aí, nós vamos explorar esses procedimentos, essas técnicas que vocês utilizam em outros softwares aqui dentro do motor gráfico. Bom, gente, então, a novidade é que agora o editor, tá? Ele está grátis. Ele não tá de fato agora nessa data, já tá um mês, eu acho, acredito eu. O motor gráfico ele já foi atualizado. A última versão é a 4.4.6, eu acho que é essa, tá? E você agora só deve mesmo baixar, ó, entrar aqui no site da Unreal, www.unrealengine.com, e baixar, ó, clicar aqui, ó, Get Unreal. Tudo bem? Em seguida, você vai instalar o editor. Primeiramente, você vai ser direcionado para fazer o cadastro, tá? Vai cadastrar, vai criar ali teu login, tua senha. E você vai baixar o editor, não, é o Launcher. Através desse aplicativo é onde você vai ter acesso ao motor gráfico. Olha, vamos acessar aqui, ó, Unreal. Aqui temos algumas abas onde você vai conferir novidades, você vai conferir. Alguns cenários legais aqui que você vai poder baixar para você conhecendo o motor gráfico, a potência, né, a possibilidade de coisas que dá para você fazer com Unreal. Aqui é o espaço de compras, você vai poder comprar itens próprios, materiais, partículas para você modelar, modelar não, né, montar os seus cenários. Tem várias coisas legais, tá? Aqui Unreal eu tenho bastante conhecimento, certo? Eu já tenho uns mais de 5 anos de conhecimento com Unreal e com 3D Max, então eu estou utilizando todo esse meu conhecimento atual para fazer o meu game, meu jogo. Tudo bem? O que não me impede de ensinar para vocês, arquitetos, tá? Porque nós temos aqui o motor gráfico, vocês vão aprender algumas técnicas. Se você trabalha com o 3D Max e faz o teu projeto, a tua planta lá no aplicativo, você vai conseguir importar para cá, isso é explicado no curso, e você vai conseguir montar o teu cenário, tá? Você vai conseguir ir mais além com o teu cenário, você vai dar interatividade, olha que palavra bonita, ao teu cenário com Unreal. Através de blueprint, através de materiais animados e outras coisas que veremos nesse curso, tá? Esse primeiro módulo, ele é um módulo essencial, é onde você vai aprender mesmo as ferramentas, o que você deve fazer, algumas técnicas. E em seguida nós vamos melhorando, vai ter outros módulos, vai ter outros cursos que você vai aprimorar as suas técnicas. Tudo bem? Aqui, ó, é onde vai ficar as versões que você vai instalar aí do editor. Tudo bem? Provavelmente você não vai ter acesso a essas versões, e sim a 4.7. E você vai atualizar 4.7.6, no caso é a mais atualizada. Acredito que você já vai iniciar com a 4.7, tá? Aqui, ó, é onde vai ficar os teus projetos. Quando você for fazendo aí, criando os teus níveis. Na verdade, quando você for criando os teus projetos, eu vou explicar isso melhor, né, na próxima aula. Vai ficar o ícone aqui, ó. Tudo bem, você acessa dando dois cliques. Esse aqui é o projeto do curso, tá, gente? Ok? Isso aqui é quando você baixa algum conteúdo, algum cenário desses aqui, ou quando você compra algum ativo aqui, ó, espaço de compra, Marketplace, ele fica aqui nessa aba aqui, ó, My Projects.
E que quando você compra o projeto, né, como eu já falei, ou baixa, você pode, ele fica aqui nesses ícones, como está mostrando, você pode criar o projeto ou adicionar um content, ó, ao projeto existente, ao teu projeto, por exemplo. Digamos que eu comprei esse pack aqui, ó. Aqui são algumas roupas escaneadas, tá? E aí eu quero adicionar no meu projeto. Vamos mais além, já que o projeto é voltado à arquitetura. Imagina que eu tenho aqui uma biblioteca, certo? Com vários ativos, cadeira, móveis, vai ter sofá, abajur, geladeira e tudo mais. Comprei esse arquivo, eu quero adicionar um projeto. Eu clico aqui, ó, Add to Project, tá? E aí quando você apertar aqui, você vai escolher qual projeto que você tem, ó. Eu tenho todos esses projetos aqui, eu vou escolher um deles para adicionar, tá? O meu ativo, a minha biblioteca, tá? Ok. É isso, é apenas isso que eu quero falar nessa primeira aula, é uma introdução. Vendo as possibilidades que dá para fazer com esse poderoso software. Estão migrando para cá, né? E, gente, fantástico. Dá para você montar cenários incríveis, dá para você criar interatividades excepcionais para deixar os seus clientes assim de boca aberta, tá? Ah, quem já é aluno percebeu aí, não só vendo outros materiais aí que tem pela internet, vocês perceberam que dá para fazer coisas assim muito, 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 muito boas com o software. Então é isso que vocês vão aprender, aqui é só uma introdução mesmo, tá? É de fato onde você vai desenvolver o teu jogo, o teu cenário. Então você traz, você como eu posso dizer, você importa lá do Max, digamos, a tua planta, né? O teu projeto que você fez lá, e você monta nesse editor. Então é um procedimento diferente, certo? É algumas técnicas que você deve aprender, algumas coisas que serão ensinadas, que foi ensinada nesse curso, entendeu? Que você deve ter noção pra ficar assim o projeto sem erros, ficar o projeto finalizado, tudo bem? Eu não vou entregar tudo nesse primeiro módulo, né? Eu vou explicar melhor a partir da próxima aula. Tudo bem? Então é isso, gente. Até a próxima aula. Valeu e até mais.